galerinha, tudo bem? Aqui é a professora Amanda Caccielli, professora de Química da Secretaria de Estado de Educação de Mato Grosso. E eu estou com vocês nesse projeto lindo, Pré-ENEM Digital Gold, porque vocês, nossos alunos, valem ouro. Vamos trabalhar hoje o objeto de conhecimento chamado de estequiometria das reações químicas. Professora Amanda, mas o que isso vai estudar? E por que isso é tão importante para a gente ver agora, se preparando para o Enem? Pessoal, praticamente em todo ano cai no Enem estequiometria das reações químicas. Tanto é que eu coloquei aqui na nossa aula de hoje uma questão de 2019, do ano passado, que cobrou estequiometria de reação. Fora que em vestibulares do Brasil inteiro também é cobrado, e em vestibulares também de medicina aqui em Mato Grosso. Então, fica a dica e vamos comigo até o final. Beleza. Mas o que isso estuda? A estequiometria das reações químicas, ela estuda a relação entre as quantidades das substâncias em uma reação química. Pessoal, quando a gente vai produzir um bolo, a gente tem que saber a quantidade que eu vou colocar de trigo, a quantidade que eu vou colocar de fermento, a quantidade que eu vou colocar de leite, de ovo, de açúcar. Preciso! Isso é estequiometria. É entender a quantidade para que meu produto final seja formado, seja produzido, seja composto com sucesso. Fechou a estequiometria, então. Beleza, é a relação entre as quantidades das substâncias em uma reação química. Fechou. Para trabalhar a estequiometria, eu tenho que lembrar alguns conceitos importantíssimos para isso. O primeiro deles é mol. Lá vem a professora Amanda falar de mol. O que é mol? Mol significa quantidade. Quantidade do quê? Depende do que você quer. Se eu for pensar em quantidade de moléculas, um mol de qualquer composto, de qualquer substância, significa que eu tenho ali, naquele pacotinho, naquele mol, 6,02 vezes 10 elevado a 23 moléculas de qualquer substância. Se eu falar aqui do oxigênio que está nesse balão aqui, digamos que nesse balão eu tenha um mol de gás oxigênio, O2. Quantas moléculazinhas de O2 eu vou ter dentro desse balão? 6,02 vezes 10 elevado a 23 moléculas. E se eu for pensar em massa, quantidade em massa, quanto em massa eu tenho um mol de qualquer substância? Eu vou ter a sua massa molar. E o que é a massa molar? É a soma das massas molares do elemento que compõe essa substância, por exemplo, o O2. Qual é a massa molar? A massa de um mol de O2. Eu pego a massa molar do oxigênio, 16. Como é O2, 16 vezes 2 vai dar o quê? 32 gramas por mol. É a massa de um mol de oxigênio. Ai, professora Amanda, então eu estou entendendo. Esse balão tem um mol de oxigênio. Que massa de oxigênio tem aqui dentro? 32 gramas. Entendi. E se eu for pensar mais profundamente, volume, um mol de qualquer gás, para gases isso, pessoal. Fica a dica, gases. Um mol de qualquer gás nas condições normais de temperatura e pressão, CNTPs, tem quanto? 22,4 litros. Ah, então eu entendi. Como o O2 é um gás, ele vai ter que volume em um mol? 22,4 litros. Então, para um mol de qualquer substância, eu tenho essas quantidades que são equivalentes ao mol. Em massa, massa molar. Em quantidade, 6,02 vezes 10 elevado a 23. E em volume, para gases, eu tenho o quê? Um mol equivale a 22,4 litros nas condições normais de temperatura e pressão. Então, entendemos as relações de um mol. E isso é importantíssimo, por quê? Se eu for pensar aqui, gente, nesse exercício que eu coloquei para a gente pensar, ele colocou aqui no exercício, calcule a massa presente em 5 mols de ácido sulfúrico. H2SO4. Como que eu vou saber, professora Amanda? Se eu souber a massa molar do ácido sulfúrico, que é a massa em um mol de ácido sulfúrico, eu consigo dizer qual é a massa em 5 mols de ácido sulfúrico. E por que eu preciso saber uma coisa, professora Amanda, que parece ser tão fácil? Porque na hora de responder uma questão do Enem, se eu não sei fazer essa relação, eu já perdi metade da questão. Fechou? Vamos lá. Como eu calculo a massa molar do ácido sulfúrico? Eu pego a massa do hidrogênio, são dados que o exercício vai te dar. Massa do hidrogênio, 1 grama por mol. A massa do enxofre, o S, 32 gramas por mol. E a massa do oxigênio, 16 gramas por mol. Um mol de ácido sulfúrico tem 2 vezes a massa do hidrogênio. Por que 2?
porque eu tenho dois hidrogênios, H2. Mais uma vez a massa do enxofre, porque eu tenho um enxofre na molécula. Mais quatro vezes a massa do oxigênio, porque eu tenho quatro oxigênios na molécula. Então, a massa é a soma das massas molares de cada elemento que compõe a molécula, vezes o seu índice, o número que o acompanha. Fechou? Então, a massa molar do ácido sulfúrico é 98 gramas por mol. Significa o quê? Um mol de ácido sulfúrico pesa 98 gramas. No exercício, ele me pediu quanto pesa, qual é a massa de 5 mol de ácido sulfúrico, regrinha de 3. 1 está para 98 gramas, 5 mol está para X. X é igual a 490 gramas. 5 mol de ácido sulfúrico tem 490 gramas. Fechou? Beleza. Entendemos, professora Amanda? Entendi, então, a relação entre mol e quantidade, em massa, em volume, em quantidade. Fechou. Agora eu vou para entender em que se baseia, no que se baseou para se descrever, relacionar essas quantidades. Para se descrever a estequiometria, essa relação entre as substâncias numa reação química. Nas leis ponderais. Lá no século XVIII, dois grandes cientistas começaram a pensar a química como ciência. Tem uma aula minha sobre leis ponderais lá no pré-ENEM Digital, quando a gente começou o projeto. É só ir lá no nosso canal e assistir. As leis ponderais, elas regem as reações químicas e elas nos permitem entender como se relaciona as massas e os mols e a quantidade de matéria numa reação química. A primeira lei que vai regir as reações químicas é a lei de Lavoisier. O que que Lavoisier diz? Que numa reação química qualquer, a massa total dos reagentes é igual, sim, exatamente igual a massa total nos produtos. Tudo que eu tiver em quantidade nos meus reagentes tem que estar no final em quantidade nos produtos. Porque ele disse, na natureza nada se cria, nada se perde, tudo vai se transformar. Reagentes, tudo que está antes da seta vai se transformar em produtos, o que está depois da seta. Observando essa reação aqui, de formação do óxido de ferro, a gente consegue entender melhor isso. Antes da seta, eu tenho 112 gramas de ferro reagindo com 32 gramas de O2. No total, tudo que eu tenho antes da seta me dá 144 gramas. No final, foi produzido quanto de óxido de ferro? 144 gramas, porque a massa total nos reagentes é igual à somatória das massas nos produtos, pensando ainda mais em quantidade por mol. Quantos ferros eu tenho aqui? 2. Quantos ferros eu tenho no final? 2. Quantos oxigênios eu tenho aqui? 2. Quantos oxigênios eu tenho aqui? 2 vezes 1, 2 também. A quantidade que eu tenho também em átomos antes do meu reagente é a mesma quantidade em átomos no final nos meus produtos. Seguiu a lei de Lavoisier. Isso que a lei de Lavoisier me diz, que tem tudo a ver com a estequiometria das reações químicas. Outro cientista também que nos ajudou a pensar na estequiometria das reações foi Proust. O que Proust disse? Ele disse que as proporções das massas que reagem em uma reação química é sempre constante. Eu tenho aqui exemplo de três reações químicas, três experimentos, para formar o ácido clorídrico, HCl. No primeiro ele colocou uma massa de cloro e uma massa de hidrogênio. Formou uma massa de HCl. Se a gente parar para pensar, 71 mais 2, 73. No final, 73. Seguiu a lei de Lavoisier. Na segunda, acontece esse mesmo raciocínio, seguindo a lei de Lavoisier. No terceiro também. Aqui ele duplicou, aqui ele triplicou as massas. O que a gente consegue pensar nisso? A proporção de aumento. Se eu aumento duas vezes a minha massa de reagentes, a massa dos meus produtos aumenta duas vezes. Porque a proporção de aumento e a proporção de diminuição é sempre a mesma, proporção constante. A gente vai mais a fundo pensando em proporção constante. Se eu for observar o quanto eu tenho de hidrogênio e o quanto eu tenho de cloro numa molécula de HCl, em qualquer uma dessas reações, independente de olhar as quantidades, se eu for fazer os cálculos disso, eu tenho em todas elas 3% de hidrogênio e 97% de cloro, porque a proporção deve ser a mesma da quantidade.
A mesma coisa que eu for pensar quando eu for produzir um bolo. Eu vou produzir a receita de um bolo. Eu sigo a receita para um. Se eu quero fazer duas receitas de bolo, eu vou dobrar os meus reagentes, seguindo uma proporção para que eu tenha duas. Se eu quiser produzir três bolos, eu triplico os meus reagentes, porque a proporção que eu tenho que ter ali de trigo, de fermento, de leite, de ovo, tem que ser a mesma, independente da quantidade de bolos produzida. Entendemos a lei de Proust? Fechou! A partir disso, nós conseguimos estudar os processos, as reações químicas, as transformações químicas que a matéria pode sofrer. Mas o que é, professora Amanda, uma reação química? Ainda estou confusa nesse aspecto. Vamos facilitar para vocês? Uma reação química, pessoal, é um processo onde há uma transformação. Umas substâncias, uns componentes, uns compostos vão se transformar em outros. Se transformar em outros. Isso é uma reação química. E essa reação, essa transformação, ela é representada a partir de uma equação química que me mostra qualitativamente e quantitativamente esse processo. Olha aqui essa reação de combustão do metano, do gás metano, queima. Eu tenho CH4, que é o metano, reagindo com 2 mols de oxigênio, formando, produzindo gás carbônico mais 2 mols de água. Então isso aqui está me mostrando que está acontecendo uma reação de queima e está me mostrando a quantidade em matéria de cada substância que está envolvida na reação. Beleza? Então antes da seta eu tenho os meus reagentes que reagem entre si, se rearranjam, formando os meus produtos que estão depois da seta. Beleza, professora Amanda, entendemos isso. Agora, quando eu olho uma equação de uma reação química, eu tenho que ver se ela está seguindo a lei de Lavoisier, a lei de conservação das massas. Vamos olhar essa reação química aqui de formação do cloreto de potássio. Eu tenho dois átomos de potássio no início da reação, mais 2 cloros no início da reação. Formando depois da seta como produto, eu tenho um potássio e um cloro. Está seguindo a lei de conservação das massas? Não, não está, porque essa equação não me dá a mesma quantidade no final. Eu tinha que ter no final quantos átomos de potássio? 2, a mesma quantidade que eu tenho no início. E eu teria que ter quantos átomos de cloro no final? 2, a mesma quantidade que eu tenho no início. Para que essa equação siga, obedeça a lei de Lavoisier, que é a lei de conservação das massas, eu tenho que fazer o quê? Colocar alguns números na frente das minhas substâncias. E esses números são chamados de coeficientes estequiométricos. E eles vão fazer o quê? Eles vão balancear a minha equação. Deixar a minha equação estequiometricamente balanceada. Fazer com que ela siga a lei de Lavoisier. Beleza, vamos fazer isso com essa equação? Como que eu faço para que a lei de conservação das massas seja obedecida naquela reação? Eu multiplico toda essa substância, cloreto de potássio, por 2. Assim eu vou ter no início 2 átomos de potássio e aqui 2. 2 vezes 1K, 2K, 2 átomos de potássio. Aqui eu vou ter 2 átomos de cloro e no final esse 2, esse coeficiente estequiométrico, na frente dessa substância, ele multiplica tanto o potássio quanto o cloro. Então eu vou ter também 2 átomos de cloro. Nesse momento, colocando esse coeficiente estequiométrico na frente do cloreto de potássio, eu tenho aqui uma equação balanceada. Ela está seguindo a lei de conservação das massas. Ela está estequiometricamente balanceada. Fechou? Bora! O que significa, então, quando eu coloco um número na frente da minha substância, do meu composto? Aqui eu tenho em cima NH3, não tem nada na frente dele. Significa que eu tenho um nitrogênio, um átomo de nitrogênio e 3 átomos de hidrogênio. Beleza. Se eu colocar um coeficiente 2 na frente do meu NH3, da minha amônia, o que vai significar isso? Multiplicando por 2, eu passo a ter 2 átomos de nitrogênio e 2 vezes 3, 6 átomos de hidrogênio. Entenderam? Quando eu coloco um coeficiente estequiométrico na frente da minha substância, ele multiplica todos os elementos que formam a minha substância. 2 vezes N, 2 nitrogênios.
2 vezes 3 hidrogênios, 6 átomos de hidrogênio. Entendemos o que acontece, então, quando nós colocamos um coeficiente estequiométrico na frente de uma substância. Fechou. A partir disso, eu posso começar a trabalhar o balanceamento das reações químicas. E quais são as regras que, sendo seguidas, vão ajudá-los a balancear uma reação? Para, a partir daí, fazer os cálculos estequiométricos cobrados em vestibulares, no Enem principalmente. Fechou? Como que eu balanceio uma reação? Primeira coisa, eu tenho que observar a reação e ver se a quantidade de átomos de elementos que eu tenho no início é igual à quantidade dos átomos dos elementos que eu tenho no final, no meu produto. Vamos observar essa reação de combustão desse cara aqui. C2H6O, vamos ver? Eu tenho aqui 2 átomos de carbono e no final eu tenho 1 átomo de carbono. Não tá balanceada, né, pessoal? Não. Se eu tenho 2 anorreagentes e 1 no produto, não está balanceado. Vamos olhar o hidrogênio. Eu tenho 6 átomos de hidrogênio e aqui no final eu tenho 2. Não está balanceado. Quantidades diferentes. O que eu tenho que fazer para que essa reação siga a lei de conservação das massas? Eu tenho que fazer o balanceamento. Eu tenho que colocar a mesma quantidade que eu tenho no início, eu tenho que ter obrigatoriamente no final. Beleza. E como eu faço isso? Eu sigo algumas regras. A primeira regra é raciocinar inicialmente os elementos que aparecem em uma única substância, que aparecem menos vezes, ou tanto nos produtos quanto nos reagentes. Pessoal, para ficar mais fácil esse pensamento ainda, eu procuro quem é metal e quem é ametal. Metais e ametais, geralmente, aparecem menos vezes nas reações químicas. E eles, a gente começa balanceando por eles, metais e ametais. Tá, professora Amanda, fechou. Olhando essa reação química aqui, eu vou começar balanceando por quem? Tem hidrogênio, tem oxigênio. A gente deixa hidrogênio e oxigênio por último, porque eles aparecem mais vezes. Quem está aparecendo só uma vez no produto e no meu reagente? O carbono. A gente vai começar balanceando pelo carbono. Vamos lá. A segunda regra é, depois de verificar isso, escolher aquele que tenha maior índice. Entre hidrogênio e oxigênio, sempre comece pelo hidrogênio. Deixe o oxigênio por último de todos, para evitar o erro. Então, a gente vai começar sempre por metal e ametal. Depois deles, a gente vai por hidrogênio e, por último, para o oxigênio. Fechou essa regra? Vamos balancear essa equação, então. Beleza. A gente escolheu o que apareceu menos vezes foi o carbono. Vamos balancear o carbono. Se eu tenho 2 carbonos no início da reação, eu tenho que ter 2 carbonos no final. Então, eu multiplico o CO2, que é onde eu tenho o carbono, por 2. Fechou. Balanceei o carbono. 2 carbonos no reagente, 2 carbonos no produto. Segundo passo. Entre hidrogênio e oxigênio, quem que eu devo escolher primeiro? Hidrogênio. Vamos balancear o hidrogênio. Eu tenho 6 hidrogênios nos reagentes e 2 nos produtos, multiplico o 2 por 3. Eu tenho 6 nos produtos e 6 nos reagentes. Balanceei o hidrogênio. E por último, eu vou balancear quem? Sempre deixo por último o oxigênio. No início da reação eu tenho 1 mais 2, 3 oxigênios. E no final, aqui, né? E no final eu tenho quanto? 2 vezes 2, 4, mais 3, 7. Como que eu vou transformar esses 3 que eu tinha no início em 7? Multiplique esse O2 por 3, 2 vezes 3, 6, mais 1, 7. Balancei a equação e é assim que a gente faz. Então a regrinha é, professora Amanda, metal e ametal. Balanceei hidrogênio. Balanceei hidrogênio, oxigênio. Fechou? Beleza. Vamos balancear mais uma equação. Eu tenho essa equação aqui, essa reação química, e vamos começar por quem? Por quem aparece menos vezes. A gente vai escolher um metal. Que metal? O potássio. O K. Ele é o que aparece menos vezes. A gente tem que lembrar que tem que escolher sempre metal e ametal no início. Eu tenho 2 potássios no produto, eu tenho que ter 2 nos reagentes, eu multiplico por 2 o potássio. Balanceei o potássio. Segundo passo, eu vou balancear hidrogênio e, por fim, o oxigênio. Como que eu vou balancear o hidrogênio? Eu tenho quantos hidrogênios no início aqui? 2, mais 2 de quando eu balancei o potássio, 4 hidrogênios.
Aqui no final eu tinha 2 e eu multiplico esse 2 por 2, fiquei também com 4 hidrogênios. Balanceados hidrogênios. Agora eu vou olhar se o oxigênio ficou balanceado também. Quantos oxigênios eu tenho aqui? 4 mais 2, 6 nos reagentes. Quanto eu tenho no final? 4 mais 2, 6 nos produtos. Quando a gente balanceia o hidrogênio, pode ser que automaticamente o oxigênio fique balanceado, como nesse caso, viu? A gente tem que fazer só 2 passos. Balanceei o metal, balanceei o hidrogênio e já balanceou automaticamente o oxigênio. Olha que interessante. Mais uma. Vamos balancear mais uma equação. Eu tenho aqui essa equação química é uma reação de simples, de dupla troca. E eu tenho aqui, primeiro eu vou escolher quem para balancear o metal. Quem é o metal aqui? O magnésio. Eu tenho no produto 3 magnésios, então eu coloco um 3 na frente do magnésio. Automaticamente eu já mexi no fósforo, que é o ametal. Então eu já vou balancear o fósforo também. Aqui eu coloquei, eu tenho 2 fósforos e eu coloco um 2 na frente de onde tem o fósforo. Ficou 2 fósforos no produto, 2 fósforos no meu reagente. Beleza, balanceei o magnésio, que é um metal, e o fósforo, que é um ametal. Quem que eu vou balancear agora? Hidrogênio. Vamos lá ver se o hidrogênio está balanceado. Depois que eu mexi aqui, eu fiquei com quantos hidrogênios? 2 vezes 3, 6. 3 vezes 2, 6. Eu fiquei com 12 hidrogênios no meu reagente. O que que eu multiplico por quanto esse H2 para ficar com 12 também? Eu multiplico esse H2 por 6. Aí eu balanceio o meu hidrogênio. Eu tenho 12 hidrogênios no início, 12 hidrogênios no final. Agora eu vou ver se os oxigênios estão balanceados. Quantos oxigênios eu tenho aqui no H3PO4? 2 vezes 4, 8. Mais 3 vezes 2, 6. 8 mais 6, 14. Eu tenho 14 oxigênios no início. Quantos oxigênios eu tenho no final? Vamos lá. 2 vezes 4, 8. Mais 6, 14. Eu tenho 14 oxigênios no início e 14 no final. Vocês viram? Eu não precisei mexer no oxigênio. É o que eu disse para vocês. Balanceie metal e ametal. Balanceie o hidrogênio. Automaticamente o oxigênio vai estar balanceado. Fechou? Muito fácil, né, gente? Vamos continuar. Aprendi balanceamento das reações. Estou pronto para fazer, desenvolver os cálculos estequiométricos. Ok. Olha o exercício aqui de cálculo estequiométrico para a gente conseguir entender. Ó. Calcular o número de mol de amônia NH3 produzido na reação de 4 mol de gás nitrogênio com uma quantidade suficiente de gás hidrogênio, H2. Aí ele me deu a equação. Quando o exercício, o vestibular, me dá a equação, eu tenho que verificar a primeira coisa. Essa equação está balanceada? Eu pergunto para ela, equação, você está balanceada? E como que eu vejo que ela está balanceada? Se a mesma quantidade em átomos que eu tenho no início de cada elemento, eu tenho no final. Vamos olhar se ela está balanceada? Quantos nitrogênios eu tenho nos reagentes? 2. N2, 2 nitrogênios. Quantos nitrogênios eu tenho no final? 2. 2 vezes N, N2. Quantos hidrogênios eu tenho nos reagentes? 3 vezes 2, 6. 6 hidrogênios nos reagentes. Quantos hidrogênios eu tenho no final, no produto? 2 vezes 3, 6. 6 hidrogênios. Ah, ela me respondeu, professora Amanda, que ela está balanceada, ela está mesmo. A mesma quantidade de cada átomo de elemento que eu tenho no início, eu tenho no final. Balanceada. A partir de agora, vamos fazer o quê? Calcular o que ele pediu. Qual o número de mol de amônia produzido numa reação de 4 mol de gás nitrogênio com hidrogênio suficiente? Eu sei que 1 mol de nitrogênio, através da minha equação balanceada, a minha receitinha de bolo da formação da amônia, me dá que 1 mol de nitrogênio produz 2 mol de amônia. Eu já sei disso. A minha equação balanceada me deu esse dado. Agora eu quero saber se eu utilizar 4 mol de nitrogênio, quanto eu vou formar de amônia? X. Proporcionalidade. Por que eu posso fazer uma regra de 3 simples, professora Amanda? Porque as equações, as reações químicas, elas obedecem à lei de Proust, a lei das proporções constantes. A mesma quantidade que eu aumento nos reagentes, eu vou ter que aumentar no meu produto proporcionalmente.
proporcionalmente. Fechou? Um mol de N2 produz 2 mol de amônia. 4 mol de N2 produz X mol de amônia. X é igual a 4 vezes 2 dividido por 1. Corta mol com mol, mol com mol, vai sobrar o quê? Mol. X é igual a 8 mol de NH3. Então, 1 mol produz 2 mol de amônia. 4 mol de N2 produz 8 mol de amônia. Fechou? Cálculozinho simples de balanceamento de reação, estequiometria de reação. Continuando, mais um exercício. Olha aqui. Qual a massa? Ó a diferença. No primeiro ele pediu a quantidade de matéria, o mol. Agora ele pede qual a massa de amônia produzida na reação de 4 mol de gás hidrogênio, nitrogênio. Ele usou a mesma quantidade, mas ele mudou o que ele está me pedindo. Agora ele está me pedindo esse valor em massa. Eu tenho que transformar número de mol em massa. Como que eu faço isso, professora Amanda? Está balanceada a equação? Nós já perguntamos para ela, você está balanceada? E verificamos que ela respondeu que sim, que ela está balanceada. Agora eu vou ter que fazer o quê? Entender. 1 mol de N2 produz 2 mol de NH3. 4 mol de N2 produz 8 mol de NH3. Fizemos isso no exercício anterior. Ele quer saber qual é a massa desses 8 mol de NH3 produzida. Se eu tenho que saber a massa molar, a massa de 1 mol de NH3, para descobrir a massa de 8 mol de NH3. 1 mol de NH3 tem massa 17, 1 mol. 8 mols eu só multiplico por 8. 8 vezes 17, 136 gramas. Então já tenho a resposta. A massa de amônia produzida a partir de 4 mol de nitrogênio, 136 gramas. Fechou? Vamos para o próximo. Exercícios. Aprendemos tudo sobre estequiometria das reações químicas. Entendemos que é importante saber o que é mol, a relação entre mol e massa molar. Entendemos a importância de saber balancear uma equação e a importância de relacionar o balanceamento com o que o exercício está me pedindo e fazer a proporcionalidade. Agora vamos fazer um exercício que é um exercício que eu tirei do Enem e que ele vai pedir o quê? Olha o que ele fala. O peróxido de hidrogênio é comumente utilizado como antisséptico e alvejante. Também pode ser empregado em trabalhos de restauração de quadros enegrecidos e no clareamento dos dentes. Na presença de soluções ácidas de oxidantes, como permanganato de potássio, este óxido decompõe-se conforme a equação a seguir. Aí ele me deu a equação. Reagentes formando produtos. Tá aqui a equação. De acordo com a estequiometria da reação, a estequiometria, o balanceamento, os coeficientes que eles nos deu na reação química, qual a quantidade de permanganato de potássio necessária para reagir completamente com 20 ml de uma solução 0,1 mol por litro de peróxido de hidrogênio? Qual é essa quantidade? Para reagir com 20 ml de uma solução 0,1 mol de peróxido de hidrogênio. Pessoal, eu olhei a equação, aí eu coloquei aqui no meu para ficar mais fácil para entender. Aqui está a minha equação, mas o primeiro passo não é pensar na estequiometria, é saber utilizar essa concentração que ele me deu em mol por litro. Isso aqui está lá em cálculo de concentração, concentração molar. É bom vocês darem uma olhadinha nisso, tem vários objetos de conhecimento que a gente tem que saber para fazer os outros exercícios. Digamos que vocês sabem o que é essa concentração. Concentração molar é a relação entre número de mols e volume em uma solução. Eu consigo te dizer quantos mols de soluto há em um litro de solução. Nessa solução, ele me falou que ele tem 0,1 mol por litro. Entendi. E ele me disse que o volume dela é 20 ml. A partir disso, eu consigo descobrir qual o número de mol de peróxido de hidrogênio presente nessa solução. E é a partir desse número de mol que eu vou utilizar para descobrir quanto que vai formar de permanganato. Beleza? Então eu vou fazer o cálculo. Eu pego a concentração e coloco na minha equação de cálculo de molaridade. 0,1 mol por litro é igual ao número de mol dividido pelo volume da solução, 0,02 litros.
Fechou. Me dê uma quantidade de mol de 0,002 mol. Essa é a quantidade de mol que eu tenho de peróxido de hidrogênio. A partir dessa quantidade, eu tenho que descobrir quanto essa quantidade de peróxido vai formar de permanganato. Beleza? Vamos lá. Ele me deu aqui. Quanto que vai reagir, né, com o permanganato? Qual é a quantidade que precisa para reagir? Coloco na estequiometria da reação. Na estequiometria que o exercício me deu aqui, ó, eu coloquei ela aqui embaixo maior. 5 mol de peróxido reagem com 2 mol de permanganato. 5 mol de peróxido reagem com 2 mol de permanganato. Mas eu não tenho isso na minha solução. Eu tenho 0,002 mol de peróxido. Quanto que eu vou reagir? Quanto de permanganato eu vou reagir? Regrinha de 3 simples. 5 mol de peróxido reagem com 2 mol de permanganato. 0,002 mol de peróxido reagem com, não sei, X mol de permanganato. Faço uma regrinha de 3, proporcionalidade, e eu vou achar o que ele queria, o valor que ele queria. Quanto que ele me deu? 0,0008 mol de permanganato. Essa é a minha resposta, que vai dar 8 vezes 10 a menos 4 mol. Tá na mesma. Fechou? Professora Amanda, que esse trabalhoso, não é que é trabalhoso, é que ele envolve outros objetos de conhecimento. Você viu que a gente colocou molaridade, cálculo de concentração molar, junto com estequiometria de reação. E aí, deu certo, encontramos o resultado. Beleza? Vamos ver se tem mais um? Tem mais um. Num recipiente foram colocados 15 gramas de ferro para reagir com oxigênio suficiente para formar Fe2O3. Beleza, óxido de ferro aí. Qual é a massa de Fe2O3 formada? Primeiro eu tenho que montar a minha equação. Ele não te deu a equação. Olha o que ele te deu. Num recipiente foram colocados o quê? Os reagentes. Qual reagentes? Ferro mais oxigênio, formando o quê? Fe2O3. Ah, professora Amanda, eu sonho seguir o que ele está falando e montar a equação? É. Ferro e oxigênio nos reagentes, setinha, formando Fe2O3 produtos. Fechou. Segundo passo, observar se essa equação está devidamente balanceada. Olhe para a equação e pergunte, você está balanceada? Vamos olhar. Quantos ferros eu tenho aqui no início? 1. Quantos ferros eu tenho no produto? 2. Quantos oxigênios eu tenho no início? 2. Quantos oxigênios tenho no final? 3. É, não está balanceada a minha equação. Eu tenho que fazer o quê? Balancear. Para balancear, o que eu faço? Primeiro você vai balancear o que é a metal, não metal, pessoal. Tá, eu vou balancear o ferro. Eu posso colocar um 2 aqui, eu fiz de uma forma que fique mais rápido. Eu comecei balanceando o oxigênio nesse caso, porque a gente faz uma jogada. Quando a gente tem o O2 sozinho e o O aqui, O3, a gente manda o 3 para o O2 e o 2 para o O3. Toda vez que eu tiver O2 em um lado da seta e O3 do outro lado, a gente manda o 2 para o lado do O3 e o 3 para o lado do O2. Balanceei o oxigênio. Fiquei com 6 oxigênios aqui e 6 oxigênios aqui. Aí eu vou balancear o ferro, que é o meu metal. Quantos ferros eu fiquei aqui depois que eu balanceei o oxigênio? 4 ferros. Como que eu balancei o ferro? Coloco o número 4 ali na frente do ferro. Balanceei a equação. Equação devidamente balanceada. Beleza. Terceiro passo. O que eu faço agora? Relacionar a quantidade de massa e mol na minha equação. Cálculo estequiométrico. Estequiometria da reação. Eu tenho aqui que 4 mol de ferro reagem com 3 mols de H2, formando 2 mols de Fe2O3. Eu vou transformar tudo isso em massa. Porque se você olhar no exercício, olha o que ele está pedindo. Qual é a... Aqui, ó. Reagindo para reagir com ferro formando-se. Qual a massa de Fe2O3 formada? Eu quero saber a massa do produto formada. O que eu faço? Transformo tudo isso em massa.
4 mol de ferro vai ter que massa? Eu pego a massa molar do ferro, que isso te deu, 56, e multiplico por 4. 224 gramas reagem com de ferro. Reagem com quanto de oxigênio? Eu pego a massa do oxigênio, 16. Eu tenho 6 oxigênios aqui. 6 vezes 16, 96 gramas. Beleza. Vai formar quanto de Fe2O3? Eu pego e faço o cálculo da massa do Fe2O3. Massa do ferro vezes 2, mais massa do oxigênio vezes 3. Vai dar 160. E multiplico por 2, que é o meu balanceamento, 320. Então eu já sei, estequiometricamente falando, que 224 gramas de ferro produzem 320 gramas de Fe2O3. Ele utilizou quanto no exercício? 15 gramas de ferro. Muito menos, professora Amanda. Então, o que eu vou formar de produto vai ser bem menor mesmo. Quanto? O proporcional. É só fazer a regra de 3. 224 gramas de ferro formam 320 gramas de Fe2O3. 15 gramas de ferro formam X gramas de Fe2O3. No final, me deu 21,4 gramas de Fe2O3. E aí, que exercício queria saber? A massa de produto formada a partir de 15 gramas. Olha como é importante balancear a equação. A partir do balanceamento que eu consigo desenvolver os cálculos estequiométricos. Eu espero, pessoal, ter conseguido ajudá-los a entender um pouquinho de estequiometria. Para conseguir desenvolver os cálculos estequiométricos no vestibular e no Enem. Precisar, entra no site da Seduc, no Aprendizagem Conectada, pega o nosso material e lá vai estar lá os exercícios passados de forma comentada. Um beijo para vocês e até a próxima aula.